comecei a pedalar faz pouco tempo, uns 3 anos mais ou menos. Tem um domingo que a gente pedala, tem um grupo legal. E de fim de semana, assim, a gente pedala sempre em 2, 3 amigos, que os horários não batem, né, por causa do trabalho. Mas é quase toda semana pedalando. Às vezes eu tô numa trilha pedalando, eu esqueço de tudo em volta, dos problemas. E ela te dá a chance de você ir pensando para resolver um tipo de problema, né? Com mais lentidão, com mais calma. Cada vez que você passa um obstáculo, fala, opa, passei esse obstáculo, eu posso passar o outro. Então, eu posso te dizer que a única coisa que ela me trouxe foi paz quando eu tô pedalando. Eu troquei um PS3 numa bicicleta e fui pedalar uns 3 anos atrás. Aí me apaixonei pelo esporte e tô aí. Não paro. Minha esposa já falou que eu troco ela, mas não troco a bicicleta. Ela, quando eu não vou pedalar, ela fala até que eu fico chato, então ela prefere que eu vá. Eu vim da área mecânica mesmo, de máquinas, né, industrial. Eu trabalhei bastante tempo nessa área, uns 25 anos mais ou menos. E não saí dela, né? Só mudei o tipo de mecânica. Trabalhava em empresa, era empregado há 16, 17 anos mais ou menos. Numa empresa só. No começo era mais pra mim mesmo. Aí eu pensei, né, vou fazer estudar pra mim mexer na minha bike, pra ver se eu consigo brincar de vez em quando, não ter tanto gasto, né. E surgiu a oportunidade e a gente tá querendo abrir sim uma oficina. Eu e um sócio, que era uma coisa nova que tava entrando pra mim, mas cara, é revolucionário, isso é um abrange a mente de uma tal maneira que você fala, pô, é só montar a bicicleta. Não é só montar a bicicleta. Tem muita coisa envolvida aí. Ferramenta, muita técnica. Pra não perder garantia de peças que não são baratas, né? A gente que anda de bike, a gente sabe. E tá fazendo um serviço pra deixar o cliente satisfeito, né? Porque muitas vezes você vem no pedal e às vezes o cara sai pra pedalar, mal saiu da revisão, já quebra. A gente que pedala sabe como que é isso daí. Então a importância é a qualidade. Encarar esse mercado, né? Ver, não era desse mercado, então vamos ver. Meu desafio agora é saber o que vai acontecer, né? Eu vou fazer de tudo pra pôr em prática o que eu aprendi, melhorar. E ver o que vai dar. Deixar a vida me levar.